gente, estou aqui no Blond Hair com o Diego. Ele é o responsável pelo meu loiro. E hoje a gente vai cuidar um pouquinho do meu cabelo. A gente vai retocar a raiz, né? Fazia tempo que eu não aparecia, né? Fazia. E a gente também vai fazer um Botox para loiras da Felps Profissional. Vamos testar, vamos ver como é que vai ser. E eu espero que vocês gostem de acompanhar. Não esqueça de seguir o Diego nas redes sociais dele. Vou deixar aqui na telinha pra vocês. E vamos lá! Então vamos lá para o primeiro procedimento, que é retocar a raiz. Então o Diego retocou toda a minha raiz, eu já tava desesperada porque já fazia 4 meses que eu tinha feito meu cabelo. Mas como da primeira vez, que foi quando eu fiquei platinada, o Diego fez a raiz esfumadinha, então conforme o cabelo ia crescendo, ficava mais natural, não tinha necessidade de eu voltar já no mês seguinte para retocar a raiz, sabe? Então é uma opção, uma dica bem legal para você que tá querendo ficar loira, mas não quer virar escrava do salão para não ter que ficar voltando todo mês e retocar a raiz. Faça a raiz esfumadinha que você vai arrasar. O Diego me deu essa opção no dia e eu amei, era tudo que eu precisava. Então nesse dia eu só retoquei a raiz mesmo. Vocês podem ver que ele passa o produto só na raiz, só na parte que o meu cabelo tá escuro. E pra fazer esse efeito esfumado, ele tem que desfiar bem o fio ali, bem na raiz do cabelo, sabe? Por isso eu fiquei com esse cabeção aí cheio de papel alumínio, né? Bem volumoso. E eu fiquei um tempo assim, esperei o produto agir pra depois poder tirar tudo isso, né? Aí eu fui lá na área de lavatório e a Kessi cuidou do meu cabelo com o maior amor e carinho. Ela enxaguou, passou shampoo, creme, penteou com o maior cuidado, porque pra fazer esse efeito de raiz esfumada tem que desfiar bastante, então pra não quebrar os fios, pra não arrebentar nem nada do tipo. E aí agora vamos pra parte divertida, que é testar o Botox para loiras que eu recebi da Felps Professional. Eu levei lá no salão, falei que eu queria testar e aproveitar que eu sou loira, né? Então eles usaram o Botox para loiras como matizador também, porque ele tem pigmento violeta, então ele também serve como matizador. E o Botox, ele serve para alinhar os fios, tirar o volume, frizz do cabelo, tudo que a gente quer na nossa vida, sabe? E o procedimento é parecido com a progressiva, mas ele é bem mais suave, tem uma composição muito mais suave que uma progressiva, é maravilhoso mesmo. E aí então ela passou o Botox para loiras em todo o meu cabelo. Como vocês podem ver, ela penteia para pegar em todos os fios. E aí na embalagem diz para deixar agindo no cabelo de 10 a 30 minutos. A gente deixou 15 minutos porque era a primeira vez que eu tava testando, né? Eu recém tinha retocado a raiz. Então, por precaução, a gente deixou 15 minutinhos. E aí depois a gente já enxagou e ficou com uma cor incrível. E aí depois o procedimento é bem simples. É só secar bem o cabelo com um secador, tá? E finalizar com prancha, só passar a prancha ali, ele vai ficar lindo, maravilhoso, bem lisinho. E assim, gente, é legal você levar o produto pro seu cabeleireiro aplicar, porque ele vai saber o tempo exato que precisa deixar no seu cabelo, se precisa deixar um pouquinho menos ou um pouquinho mais. Na hora de aplicar, ele vai saber aplicar para pegar em todos os fios do seu cabelo, e aí a durabilidade vai ser maior, o resultado vai ser melhor também, né? Normalmente o Botox dura em torno de 2 meses, depois, se você gostar do resultado, você pode fazer de novo e arrasar com o cabelo liso, né? Loira e lisa. E esse é o resultado final do meu cabelo, gente. Eu tô simplesmente apaixonada. O Diego arrasa. Eu amei esse Botox para loiras da Felps Professional também. E é legal porque eles têm 2 versões de potes. Um de pote de 1 kg e um de 300 gramas. Então tem um custo-benefício muito bom. Esse é o resultado, gente. Gostaram? Me contem aqui embaixo nos comentários. Eu tô apaixonada. E vocês? Gente, cabelo pronto, olha só o resultado, ele arrasa demais, né? Muito perfeito. Ai, eu amei. Eu vou deixar os contatos do Diego aqui, já tem outro vídeo que foi a primeira vez que assim eu fiz uma transformação, tem vídeo, eu vou deixar o link aqui no box de informações também pra vocês assistirem. E a maquiagem eu também fiz aqui no salão do Diego, vai ter vídeo aqui no meu canal, vou deixar também o link aqui embaixo pra vocês assistirem. Não esqueçam de clicar no gostei e de se inscrever aqui embaixo no canal. E é isso, obrigada. Beijo, tchau!